Oi, gente, hoje eu estou aqui para fazer um vídeo como ser detetive. Aqui tá meu pai, ó. Nós estamos na casa do meu pai. Aí, Essa eu. parte aí eu não posso. Oi. Essa parte que tá. Aquela parte que tá ali na minha frente, não pode ver, não. Só pode ver o negócio. Beleza, você quer Mas ser modelo, não? modelo, o que é modelo? Modelo é aquelas pessoas que desfilam Não. com roupas, veste roupas e desfila. Não. Por quê? Esse aí é meu pai, ó. Cortando carne. Oi, é nós. E ó, a churrasqueira. O papai Tô vai fazer fazendo umas fotos carne. e levar para uma agência. E a gente, ó. Sabe aquelas pessoas que desfilam e veste roupa Ah. e vai vestindo roupa, troca de roupa, veste roupa, desfilar, que ganha muito dinheiro. Você quer ser modelo? Papai vai fazer um book para você, vai ver se você passa no teste. Gente, eu vou fazer aqui o vídeo. Eu vou fazer uma pergunta pro meu pai. E aí vocês também vão ouvir. Ô pai, por que antes naquela outra. Por que naquela. Ô meu pai. Cala a boca ali. Fala, bebê. Por que na outra casa eu fazia vídeo, você não gostava de que eu gravava você? E aqui você gosta? É que você não gravava, não, mãe? Mas você vai aparecer no YouTube! Não tem problema não, mãe. Todo mundo vai ver você, viu? Agora eu vou fazer aqui. Pera aí, gente. Gente, agora eu vou mostrar o meu lugar. Ó! Super secreta a coxinha. Aqui, ó, gente, ó. Olha. Que bonito. Olha. Que tal o pneu? Que eu vou ficar ensinando vocês um negócio. Que tá vassoura que eu varri hoje. Que eu vou fazer o meu clubinho dos detetives do prédio azul. É verdade. Né? Já coloquei aqui, ó, o pneu. Vou fazer um vídeo. Aqui, ó. Aqui tá as luvas do meu pai e outro pneu. Hã? Começa o jogo. Olha lá, gente. Esses menininhos é filhas? É. Não, os menininhos é jogador. E a gente tá passando futebol. Isso daqui é ali, ó. O jogador entra com ele. Dá pra ver, não, né? Pra dar um. Que é isso? Filmando. Pra quê? Porque sim. Né, gente? Aqui tá, ó. Cuidado, vai começar o jogo. Ô, meu pai do céu! Você tem esse time, com o mineiro que você tem esse time pra você aprender a jogar? Eu já aprendi muito, viu? E eu quero dar um tempo. Aqui, gente, olha, isso aqui é a espada de pegar carne. Onde né? Espada de pegar carne. Deixa ela aqui. Aí, gente, ó. Olha, gente. Que bonito esse lugar. Bonitíssimo. Viu, gente? Bonitíssimo. E agora eu vou escrever. Agora eu vou mostrar aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Deixa eu sentar aqui. Aqui, gente, ó. E ó. Arthur!
Oi? Eu tive que você dar um tempinho. Que eu nunca, todo dia que passa futebol, eu não tenho nenhum tiquitinho de tempo. Quer dizer, dá um tempo. É chato. E a gente, uma mesa aqui, ó. Tô sentada aqui num banco. Essa daqui também é um. Viu? É divertido demais. Aí, ó. Não dá pra ver? Olha, essa daí é minha blusa dos detetives. E é sério, viu, gente? É sério. Eu vou fazer. Aqui tá minha maleta. Minha maleta secreta. Deixa eu tirar tudo que tá aqui. Nossa. Quê? Gente, o último vai ser um negócio. Esse daqui é uma caneta. Esse daqui estão dois cadernos, ó. Eu escrevo neles. É dos detetives. A maleta. Né? Agora... vou mostrar o gravador de voz. É meu celular, eu tô me dando aí. Fazendo um vídeo e ele me atrapalha. Aqui é o meu gravador de voz, ó. Peraí, deixa eu arrumar ele aqui. E, ó, gente, meu gravador de voz. Deixa eu ver alguma coisa aqui. Não dá pra vocês ouvir, não. Não é bom. Invenção minha. Viu? Agora sim tá na hora. Agora sim tá na hora de mostrar como ser um detetive. Vocês tem que ter um monte de coisa. Tem que trabalhar. Vai ter que ajudar. Vocês tem que falar. Viu? Olha. Tá. Vocês precisam fazer isso daqui. Isso aqui não é magia, não, viu? Só tem uma cordinha ali pendurando. Aqui, vocês precisam de luva. Vocês precisam de uma maleta. De um monte de cadernos. Qualquer tipo que vocês quiserem. Menos os que já tá desenhado. E uma maleta. Vocês têm que criar uma invenção. Uma caneta. Uma mesinha. E três tambores. Viu? Que nem dá jeito que sim, ó. E três tambores. Pra vocês sentarem. E vocês têm que arrumar. E aí vocês têm que arrumar três pregos e colocar um, bater um prego, dois pregos e três pregos. E aí você vai chamar dois amigos pra participar, com seu clubinho. E aí, eles vai ter que ter
uma blusa de cor, viu? E aí, ele vai colocar no prego. Igual eu coloquei aqui, ó. A minha. E aí já tem dois pregos aqui pra eu chamar duas pessoas. Viu? Aqui, ó. Martelo, pra vocês baterem. Viu, gente? E agora eu vou te ensinarem de verdade. Antes, só tava falando o que vocês precisam pra ser um detetive. Agora, vocês vão ser um detetive. E vamos lá! Voltei aqui. E aqui, já vou ensinar. Peraí! Não, peraí. Deixa eu vestir aqui a blusa. Um detetive de verdade. Tem que ser muito bom. Até que tá fazendo frio mesmo. Né, pai? Tá morrendo de frio aqui. É claro que tá mesmo. Kelly? Mas Kelly? Oi? Nossa, live, bebê. Tô fazendo um vídeo, filho. Você não pode na cerveja. Que gostosa cerveja. Tá com a salgada isso daí, ó. Isso aqui? Uhum. É de sal. Doeu, gente. Porque aqui é a blusa. Se vocês quiserem, vocês podem colocar o capuz aqui, ó. Capuz. Pode ser com capuz ou sem capuz. Vou colocar capuz porque tá muito frio. Mas vocês têm que deixar aberta a blusa. Porque um detetive de verdade. Isso aí. Um detetive. E agora? Começou? Vocês. Arthur, começou, vem cá. Ô, oh, meu! Você chega. Senta lá. Começa o jogo. Tá bom! Para de gritar! Passou o papai aqui? Tô vendo o celular. Dá o celular aqui, bebê. Por favor, vem cá comer uma carninha aqui. Eu tô gravando. Tá gravando, terminou de gravar, entrega o celular ao seu pai. Você tá muito teimoso e muito mal. Ah, espera aí. Gente, vou terminar aqui e aí depois eu faço a outra parte. Tchau.